Olá, Daniela. A plenária está marcada para começar às 7 da noite hoje no Centro de Convivência do Campus Santa Mônica da UFO. E quem traz mais detalhes para a gente é a professora do Instituto de História e também membro da comissão organizadora, Célia Rocha. Professora, em primeiro lugar, como surgiu a ideia de fazer essa plenária com esse tema? Boa tarde a toda a comunidade universitária. É o seguinte. Essa plenária de hoje, ela na verdade ela vem como um processo longo que a própria comunidade já elencou de defesa da universidade pública diante desse processo, principalmente agora, mais urgente, não é? Que está colocado por causa dessa situação toda do impeachment e tudo isso. E quais são alguns desses tópicos, professora, que vocês vão discutir hoje à noite? Então, só para destacar, a gente vai discutir a questão do direito à universidade pública, o ensino gratuito, a assistência estudantil, portanto, todos os programas de manutenção dessa assistência, bolsa de auxílio, permanência dos estudantes, as questões relacionadas às cotas sociais, não é? Ligadas ao Enem, do ingresso agora dos estudantes de escola pública, não é? A questão também da estatuinte, não é? Que tem aí, está na pauta, os professores estão se organizando, e então será esses temas relacionados a essas questões que nós estamos entendendo como sendo temas em defesa da democracia, contra a retirada dos direitos e em defesa do Estado Democrático de Direito. E quem pode participar da plenária, professor? Então, o convite é para toda a comunidade universitária, estudantes, professores, técnicos administrativos. Teremos lá a fala de professores, né, representativos das lutas pela universidade, das entidades. Teremos também as falas dos estudantes, né, dos cotistas, dos coletivos de direitos pela democracia, no caso, a questão do movimento negro, né? Então, a gente vai tentar fazer um debate público com essa proposição e visando o esclarecimento também da comunidade universitária. Professora Célia, muito obrigada pelas informações. Retornamos ao estúdio.